Não, tá certo. É ali mesmo. Boa. Claro. Porque eu tenho ideia de aumentar para lá, assim, fazer a barragem para lá, ó. Aí já fica muito bom. Não, tá louco? Isso aqui já tava, fazia tempo que eu queria esvaziar esse poço. Tava me ficando bem nervoso já. Quero baixar devagarzinho pra você ver. Aham. Subir um pouco mais a máquina, mas é muito pesada. Mas tá bom aí. Se não dá tanto, pode tirar para lá, não faz mal. Ele saindo da água para lá, o que importa. Eu teria que tirar aqui, ó, que ver se a marca subia mais um pouco, aí eu pego mais. Aham. Uhum.
Vai encher a sanga lá pra baixo. Fiz um pocinho lá embaixo, lá na... A minha irmã ficou com um pedaço de tipo com outro lá, vai arrebentar até esse pocinho. Tu fez o pocinho? Pô, é mesmo? Um monte de água? Que droga! Eu não enxergo mais lá de dentro aqui, assim. Pois é. Não, mas acho que a... Quase deu, acho. Eu acho que muita água... Será que ele não cava um pouco? É que tem muita pedra solta, né? Acho que não. Eu vou tentar ver se eu fico falando aqui na frente. Nem parecia uma coisinha tão pequenininha, mas como tinha água aí dentro. Quanta água já saiu? É um pouco. É. Pra cima ela já não chega mais longe também, e pra baixo também não, então ela tem que... É. Eu acho que quase já vai, quase esvaziar já, eu acho. Vou botar ela mais pra cima um pouco, mas ela não vem, ela não até que sabe que o peso ficou muito lá embaixo. Claro. E aí na tração ela patina e escorrega pra lá? É, escorrega pra lá. Escorrega na...